Eu pensei mil vezes se eu deveria falar sobre esse assunto, sabe? Ah, o Atlético é grande, o Atlético é médio, o Atlético é enorme. E eu resolvi falar. Eu resolvi falar porque eu acho que é um tema que, que o torcedor do Atlético, especialmente, ele gosta de ouvir, né? Porque é uma luta do clube. É uma luta de mais de 20 anos que o clube tem para se afirmar dentro do futebol brasileiro com milhões de dificuldades. A gente não tá falando de um caminho fácil do Atlético. A gente não tá falando de um caminho limpo do Atlético. A gente não tá falando de um time que tem um mar aberto para se caminhar e se consolidar como grande. A gente tá falando de um time que tem mais dificuldades do que qualquer coisa. A gente tá falando de um time que os bastidores mais atrapalham do que ajudam. A gente tá falando de um time que a grande dona. Do futebol brasileiro, que é a Rede Globo, enxerga o Atlético como uma pedra no sapato. A gente está falando de um time que cada vez mais o pessoal observa, quando eu digo pessoal, eu falo os outros clubes, e querem esse clube mal. Eu moro no Rio de Janeiro, eu posso falar. Torcedores de Vasco, Botafogo, Fluminense, torcendo pro Flamengo na final da Copa de Libertadores porque eles não querem o crescimento do Atlético. E sabe por que eles não querem o crescimento do Atlético? Porque sempre foi algo muito fácil para eles. Ah, não, o time tal é do Rio de Janeiro, é, é grande. O time tal é de São Paulo, é grande. O time tal é do Rio Grande do Sul, é grande. E muitos ali realmente são enormes. Não tô aqui para questionar a grandeza de ninguém. Mas eu também tô aqui para afirmar a grandeza do Atlético. E eu acho que eu nem deveria fazer isso, sabe? a fala da Nadia que gerou todo esse debate eu acho que é uma fala sensata também quando ela quer dizer isso é eu imagino que ela fala que é um clube que ainda não tem aprovação geral enfim não vi como uma fala negativa não acho que a Nádia queria ali desmerecer o Atlético como também não acho que que o Filipão quando ele fala que o Atlético é um time médio que está crescendo é um, é um intuito de, de desmerecer o clube eu acho Inclusive que essa discussão de grande, pequeno, médio é uma discussão horrorosa, não, não, não leva ninguém a lugar nenhum, sabe? Mas eu acho que você envolve ali algo muito importante que é o ego do torcedor. E o ego do torcedor ele faz parte do jogo. O ego do torcedor ele tá ali como algo que, assim, o cara quer ver o clube dele como o maior clube do mundo e ele tá na razão. E ele tá na razão também, eu acho que não existe errado nessa história. O errado é o, é o torcedor que se sente no direito de xingar alguém porque não gostou de uma determinada fala. Mas vamos pegar alguns pontos importantes aqui para falar sobre a grandeza do Atlético, que, que eu acho que são pontos relevantes para a gente destacar ainda mais o clube. Mas antes disso eu vou mandar um abraço para Evolução Pisos e United GKT e eu que são marcas amigas, marcas parceiras, enfim, patrocinadores aqui do canal. Eu vou começar, bicho, falando em relação a algo que eu acho. Eu vou começar falando em relação a algo que eu acho que é importante, que é a estrutura. Que é a estrutura. Ah, mas um time que tem estrutura é um time grande? Não necessariamente. Mas eu acho que todo time grande tem que ter estrutura. Sabe? A estrutura não transforma um time grande. Mas o time grande precisa da estrutura. Falar de CT do Caju, deixa eu ver numa olhada um dos setores mais modernos do futebol brasileiro, vai ficar ainda mais. Sabe? Existe toda uma expectativa com a entrada de SAF, com a entrada de dinheiro, que o CT do Caju passe por mais reformas e assim, que o Atlético melhore ainda as condições que ele oferece aos seus jogadores, aos seus profissionais, se tornando um clube cada vez maior. Porque, da mesma maneira que questionam a grandeza do Atlético, Conta para um, sei lá, para um alemão que existe um clube considerado grande no futebol brasileiro que não tem bola para treinar. Conta para um inglês que existe um clube grande no futebol brasileiro que não tem água, que não tem campo para fazer o treinamento, não tem CT. Então assim, cada um vai se apegando o que tem. E o Atlético tem uma estrutura foda. Da área não precisa nem falar. Estádio Copa do Mundo, para mim o estádio mais moderno do futebol brasileiro. Eu acho que eu já fui em muitos estádios aí. Talvez a Arena Corinthians, que eu ainda não conheço, seja um estádio que possa rivalizar, mas Maracanã, aliás, Parque, Arena do Grêmio... Enfim, são estádios assim que eu já estive presente e, e eu posso te garantir que a Arena é mais moderna. Condições ali para o jogo acontecer da melhor maneira possível. Tem um teto retrátil, pô. A Arena tem um teto retrátil, sabe? Então assim, estrutura, check. Estrutura de time grande. Assim, muita gente se apega em ídolos, né? Muita gente se apega em ídolos. O Atlético, ele teve grandes jogadores. O Atlético, já passaram por aqui Bellini, já passaram por aqui Podjama Santos, sabe? Já passaram por aqui cupira é, Jackson, Nilson Borges, sabe? Então a gente tá falando de, de personagens que construíram a história do clube, mas recentemente também. Recentemente a gente fala de, de jogadores que estão constantemente presentes na seleção brasileira. Pô, o Bruno é um grande ídolo. O Santos é um grande ídolo. O Unicão fez mais pelo Atlético do que muito jogador e que é considerado, ai, que ídolo maravilhoso. Então, assim, idolatria é algo super pessoal. Mas tanto o passado do clube, quanto o presente do clube e certamente o futuro do clube. Tem jogadores que fizeram muito por essa camisa. E eu acho que idolatria passa por isso. Idolatria não é um concurso do nome mais pesado. Ou do nome mais midiático. Sabe? Idolatria é quem fez mais pelo clube. E eu tenho certeza que essa geração 16 pra frente, vários ali, daqui a 5, 10, 15 anos, vão ser ainda mais valorizados. A gente pode falar de torcida. Talvez a torcida do Atlético ainda não seja. Uma das maiores do Brasil, mas é uma torcida nacional. É uma torcida que, óbvio, é muito concentrada no Paraná, mas cada vez mais a gente vê atleticanos no Nordeste, no Centro-Oeste, São Paulo, Rio. Cada vez mais a gente vê torcedores interessados no Atlético. Cada vez mais a gente vê torcedores buscando entender: pô, que clube é esse? Que clube é esse que tá, tá criando essa revolução no futebol brasileiro? Porque. O Atlético, ele vem criando uma revolução no futebol brasileiro. Então, assim, certamente é um dos clubes que mais cresce, vê a sua torcida crescendo nos últimos 20 anos no futebol brasileiro. Daqui a pouco o domínio no estado, que naturalmente existe, ele vai ser maior. Daqui a pouco vai ser em Santa Catarina, daqui a pouco vai ser no Mato Grosso, daqui a pouco vai ser em Goiás, daqui a pouco vai ser no Rio. Então é uma torcida que vem numa ascensão diferente de outras torcidas que que vem caindo seu número né? que vem perdendo torcedores o atlético cada vez recebe mais torcedores eu acho que o grande parâmetro para a gente entender se um time é grande ou não são os grandes feitos as grandes conquistas dentro do campo é um clube que no século tem ali quatro títulos enormes campeonato brasileiro bicampeonato sul-americana Copa do Brasil e foram trajetórias muito grandes, né? Foram trajetórias muito engrandecedoras de jogos históricos contra os maiores times do futebol brasileiro. A trajetória que o Atlético tem na, naquela Copa do Brasil é uma trajetória absurda. A trajetória que o Atlético tem no próprio Campeonato Brasileiro é uma trajetória absurda. Isso que faz crescer, isso que é tradição. Tradição não é ser um clube velho, tradição não é ser um clube que eu nem sei muito qual o critério quando o pessoal argumentar ah, mas sei lá quer é tradicional. Tradição para mim é isso: é, é, é ir construindo. Tradição é pegar o bicampeão da Libertadores 20 jogos sem perder fora de casa, triturando quem passa na frente e dar um pau nele. Tradição para mim é enfrentar um estudiante fora de casa numa Libertadores. Que nunca tinha perdido em mata-mata em casa. E dar um pau nele. Sabe? Isso que para mim é um... Isso que para mim é a é tradição. É... é tá frequentando ali Libertadores. É ter mais finais. Do que um Corinthians. De Libertadores. É ter mais participações. Que vários clubes aí que são considerados grandes. Sabe? É, é ser respeitado internacionalmente. É ser odiado nacionalmente. Então, assim, argumentos não faltam. O que a Nadia acha ou deixa de achar, eu não tenho absolutamente nada a ver. Eu não vejo a maldade na declaração dela e eu até peço para que reflitam. Não vale ficar atacando uma das maiores jornalistas do Brasil, que a gente tem o prazer de fazer a cobertura do Clube Atlético Paranaense, e ficar numa de transformar ela numa inimiga. Ela não é uma inimiga, muito pelo contrário. A Nádia trabalha sério, é uma parceira do clube, eu não tenho relação nenhuma com a Nádia. Eu, eu encontrei ela ali algumas vezes no Uruguai, a gente bateu o papo uma vez ou outra. Inclusive, eu já reclamei mais da Nádia pelo fato do GE não me dar crédito do que é, exaltei a Nadia. Mas eu acho que é, é polêmica em nada, é o famoso pelo em ovo. Que o Atlético é grande, eu pelo menos não tenho muita dúvida.